Muito bem, estamos de volta aqui na TV Cultura. Hoje, esse especial Cultura e Esperança. E tudo aquilo que vocês estão vendo no programa, as reflexões que nós estamos fazendo, que os nossos convidados trouxeram sobre as injustiças, sobre o racismo, sobre as dores. Todos esses problemas a gente traz, não é para deixar ninguém triste no final de um ano, mas é para fazer com que a gente pense um pouco mais. Todas as vezes que o homem, que é mulher, se esquecem da inteligência e optam pela violência real, simbólica, isso é uma derrota para a humanidade. Quando a gente pensa num ano que está acabando, é muito legal a gente olhar para trás e saber agradecer, mas ter essa esperança, refletindo sobre o que eu posso fazer para ser mais bonito no ano que vem. O ser mais bonito no ano que vem está ligado ao que a Silvia disse, que não tem bondade sem beleza. Não tem beleza sem bondade, né? A gente só é belo quando a gente consegue fazer o bem para as pessoas. Então a gente vai aproveitar aqui a Karina e vamos começar falando de uma mulher que é bonita, que é bela e que é boa, que tem um coração incrível. Muito obrigada. O que significa isso na sua vida? O que, que é, né? Uma atriz, uma mulher que faz tanto sucesso, de repente fala assim, olha, eu quero trabalhar por essas pessoas, por essas crianças e ajudá-las a ter uma história mais bonita. Olha, o nosso trabalho junto com a ONG Florescer já existe há 29 anos. Então é algo que foi plantada... E começou no interior, começou no interior de São Paulo, foi fundada e criada pela minha mãe, Nádia Bach, e eu desde pequena acompanhando todo esse trabalho de perto, de forma natural, como uma grande brincadeira, mas já entendendo o que era colaborar com o próximo, o que era ter os pés no chão, agradecer pelo que eu tinha, pela sorte da vida que eu tinha, porém, lembrando sempre de que a gente pode ser melhor e que realmente a beleza interna é que é a mais importante, né? Uhum. Então, é algo que eu também planto no meu filho, que está agora com 2 anos, vai passar para 2 anos e meio, eu já levo ele dentro da ONG Florescer, hoje a gente está situado em Paraisópolis, né, no Morumbi, com diversas aulas de computação, reforço escolar, dança, música, inserindo as mães também dessas crianças dentro da comunidade, com o trabalho de reciclagem de jeans, dando emprego para elas também. É tão legal, a gente acabou de passar o Natal, a gente está chegando no Ano Novo, né? E talvez essa consciência das pessoas que elas podem, na cidade em que elas vivem, né, no lugar em que elas moram, imaginar que tipo de trabalho voluntário eu poderia fazer, que Exato. Tipo de trabalho social eu posso fazer para melhorar o mundo das pessoas. Que eu acho que a gente, é o que eu falo, para doar, a gente não precisa doar um dinheiro que a gente tem, a gente pode doar o nosso tempo, doar a nossa alegria, arrecadar coisas com outras pessoas, com o nosso círculo de amigos e poder fazer o bem. É algo que quando a gente quer e a gente coloca realmente aquele esforço, aquela vontade, a gente consegue realizar. Vamos aproveitar esse tempo do fazer o bem também aqui com o professor Israel, que tem um projeto lindo chamado Bora Vencer. O que, que é isso, Israel? Sim. É um projeto que acredita que ninguém pode ser impedido de entrar na universidade pelo tamanho da conta bancária da família. É isso que a gente acredita. Acho que quer dizer, quem não tem dinheiro para pagar tem que dar um jeito de... Eu acho que é assim, a pessoa que não tem uma família capaz de pagar uma escola e uma preparação para que ela passe no vestibular e no Enem, ela tem que ter uma oportunidade de mostrar que veio, de mostrar que ela pode. Então a gente criou um projeto que dá mega aulões para jovens lá em Brasília, para jovens que têm força de vontade, mas não têm dinheiro. Mas que se você der uma chance, eles vão agarrar aquela chance, vão estudar muito e vão entrar na universidade e colocar o talento à disposição do Brasil. Eu montei o primeiro cursinho social com 17 anos, porque eu entrei na Universidade de Brasília e percebi que eu era uma exceção. Eu demorei 1 ano para encontrar alguém na universidade que morasse no bairro onde eu morava. Eu percebi que não havia ônibus do meu bairro para a universidade, porque aquilo não era comum. E eu percebi que os professores pediam trabalhos digitados em computador. E eu era o único que nunca tinha visto um computador, apesar de eu ser muito jovem, tá, Gabriel? Faz tempo isso, né? E quando eu percebi isso, eu falei, olha, eu sou uma exceção, eu sou um alienígena. E aí a gente... Começou uma luta, fundamos a Associação dos Alunos de Baixa Renda da UNB, que é a Universidade de Brasília.
E aí fundamos o primeiro cursinho. Você acompanhou, né, essas histórias, é, né, dos que entraram, dos que conseguiram. Já tem gente formada disso. Tem, e hoje e eles pessoas... são voluntários no projeto. Isso é que é lindo, praticamente, né? Todos. Quando você ajuda alguém, aí a pessoa ajuda, sim, continua ajudando, né? Nós temos uma voluntária que é a Ritiele, e ela morava numa cidade muito simples, chamada Estrutural, e ela tem paralisia cerebral, e ela entrou no projeto Bora Vencer querendo fazer medicina. Uhum. E nós falamos, se você quer... nós vamos puxar muito, porque a gente não tem pena. Não é isso que eles precisam. Eles precisam é de incentivo e de desafio, né? E 2 anos e meio depois, Ritiele passou para medicina na UNB, que é muito difícil. Eles não têm noção quanto a Universidade de Brasília é como uma USP ou Unicamp. E hoje a Ritiele está fazendo medicina e... todos os semestres a Ritiele volta para o Bora Vencer para ajudar os colegas, para incentivar. E ela tem problemas de locomoção e ela tem uma leve dificuldade de raciocínio, mas ela vai ser a nossa doutora muito em breve. E outros como ela também passaram por esse projeto. Como isso inspira, né? É inspirador. Guilherme, opa, vamos falar de podcast de ator. Vamos falar de podcast. Você sofreu muito na vida para ser quem você é hoje, né? Um ator reconhecido, com muito sucesso, morou em Londres, bailarino, cantor, ator. É fácil? Ah, pode, é Julio, super fácil. Assim, né? Karina pode falar muito bem. Ser artista é sair na revista, gente. Não é fácil. É. E como você estava falando de perseverança, né, daquela pessoa que vai à luta, hoje em dia, na realidade, todos nós temos todo mundo que quer conquistar alguma coisa, que tem um sonho, né, que quer chegar a algum lugar, quer realizar, é preciso um esforço maior ainda. Né, a gente... E a base de tudo é o estudo. O que me levou para Londres foi o estudo. O estudo, eu acho que é o alicerce. Um país sem educação é um país alienígena. Então, a gente precisa estudar para entender os caminhos. E a ideia do podcast Eu, Ator, que estreia dia 14 de janeiro, foi ter um bate-papo com colegas de ofício, falando sobre as dificuldades, os caminhos, entendendo que cada um tem um caminho. E isso surgiu de uma ideia de podcasts americanos sobre atores, falando sobre a carreira, e percebi que no Brasil ainda não tinha ninguém incentivando esses atores a encontrar um caminho, a encontrar uma maneira de chegar, né, na TV, no teatro. Então, os relatos, eu tenho nessa primeira temporada Débora Evelyn, Denis Carvalho, Luiz Fernando Guimarães, batendo papo comigo, que são amigos. Eu vou na casa deles, bato esse papo e falo sobre o ofício, falo sobre o fazer teatro, o fazer TV, o fazer cinema. Então, é muito todos bacana, sofreram. Eu estou muito feliz.